Aqui é diferenciado, viu? Aqui é o maloqueiro na pegada, viu? Cuida, cuida. Deixa eu tirar pra não machucar. Tá filmando. Soltou aí, ó. Isso aí é o maloqueiro na pegada, menino, viu? Hoje aí é... eu acho que é 15/10 de outubro, né? De 2022 aí, viu? Maloqueiro na pegada. E salou pro meu amigo aí, Manuel da Jurumê, viu? Meu amigo Foguinho. Meu amigo Cheira, hein? Gilson, César, Fabiano, Alexandre, é Fabiano Motax, Alexandre, Cabelinho, Aldeir, Tico, Dedé do Posto, Manuel Monteiro, Caio Emanuel, meu coroa Severino, viu? Meu amigo Neto, vai pra... vai até aí pro Cícero Torre, Dolai, Carcará, é... Pedro Davi, Júnior, é, e Júnior do Arisco, Júnior de Itaipu e Júnior do Arisco, e Júnior do videogame também. Meu amigo também, Veva, viu? Chieta, aí pra Shirley, é, Luiz, Enio, Diógenes, pra... deixa eu ver mais pra galera, vai pra Aldo aí, Aldo, é... novinho.